Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. Bem, boa tarde a quem nos acompanha em casa. Nós hoje celebramos o dia de Santa Brígida, padroeira da Europa, uma das grandes padroeiras da Europa. Pelo seu trabalho, pela sua entrega às causas verdadeiras, também viveu num tempo difícil. Mãe de 8 filhos, viúva, e depois foi para o convento quando enviuvou e deixou escritos e diálogos. Uma senhora extraordinária, uma irmã extraordinária que nós hoje lembramos. Rezamos esta Eucaristia da Igreja Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E vamos lembrar nesta Eucaristia Adelaide Valente, Joaquim Albertina Santos, João Vilela. E rezamos também pelos nossos irmãos de Cuba, um povo massacrado, com grandes necessidades, e que está na rua a gritar por liberdade. E aquilo que mais nos magoa, aquilo que mais nos fere, é os meios de comunicação social do Ocidente, que falavam tanto de liberdade, mas de um momento para o outro, a liberdade é só de um lado, só quando o outro lado não... E isto magoa e fere, e nós temos que rezar por eles e pelos irmãos que estão em África do Sul, também é outro grande problema, e um pouco pelo mundo todo. Rezemos então para que tenhamos paz e os nossos governantes saibam um pouco que estamos numa encruzilhada muito grande, mesmo a França, há sinais preocupantes da França, muito preocupantes. A França foi sempre como que um termómetro da Europa e do mundo. E rezemos também pelo povo francês, por todos aqueles que neste momento estão a sofrer com esta pandemia e não se compreende bem a situação em que nos encontramos. E tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu peguei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Senhor nosso Deus, que revelaste a Santa Brígida os segredos do céu, quando meditava a paixão do vosso Filho, fazei que também nós, depois de participarmos nos sofrimentos de Cristo, exultemos de alegria na revelação da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Deus pronunciou todas estas palavras. Eu sou o Senhor teu Deus, que eu tirei da terra do Egito, dessa casa da escravidão. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti qualquer imagem esculpida, nem figura do que existe lá no alto dos céus, ou cá embaixo na terra, ou nas águas debaixo da terra. Não adorarás outros deuses,
nem lhes prestarás culto. Eu, o Senhor teu Deus, sou um Deus cioso. Castigo a ofensa dos pais nos filhos, até à terceira e quarta geração daqueles que me ofendem. Mas uso de misericórdia até a milésima geração para com aqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não invocarás em vão o nome do Senhor teu Deus, porque o Senhor não deixa sem castigo aquele que invoca o seu nome em vão. Lembrar-te-ás do dia de sábado para o santificares. Durante 6 dias trabalharás e levarás a cabo todas as tuas tarefas. Mas o 7º dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem os teus animais domésticos, nem o estrangeiro que vive na tua cidade. Porque em 6 dias o Senhor fez o céu, a terra, o mar e tudo o que eles contêm. Mas no 7º dia descansou. Por isso, o Senhor abençoou e consagrou o dia de sábado. Honra pai e mãe, a fim de prolongares os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te vai dar. Não matarás, não cometerás adultério, não furtarás, não levantarás falso testemunho contra o teu próximo. Não cobiçarás a casa do teu próximo, não desejarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, o seu boi ou o seu jumento, nem coisa alguma que lhe pertença. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: escutai o que significa a parábola do semeador. Quando um homem ouve a palavra do reino e não a compreende, vem o maligno e arrebata o que foi semeado no seu coração. Este é o que recebe a semente ao longo do caminho. Aquele que recebeu a semente em sítios pedregosos
é a que ouve a palavra e a acolhe no momento com alegria, mas não tem raiz em si mesmo, porque é inconstante, e ao chegar a tribulação ou a perseguição por causa da palavra, sucumbe logo. Aquele que recebeu a semente entre espinhos é o que ouve a palavra, mas os cuidados deste mundo e a sedução da riqueza sufocam a palavra, que assim não dá fruto. E aquele que recebeu a palavra em boa terra é o que ouve a palavra e a compreende. Esse dá fruto e produz ora 100, ora 60, ora 30 por um. Palavra da salvação. Nós, na liturgia de hoje, temos a primeira leitura tirada do livro do Êxodo. E o livro do Êxodo, hoje, fala-nos do Decálogo, a lei que Deus deu ao povo de Israel. E tem vários aspectos. O aspecto do sábado, um dia para o povo parar e louvar o Senhor, o respeito uns pelos outros, etc. E depois temos o Evangelho tirado de São Mateus, capítulo 13, versículos 18 a 23. E a grande pergunta é esta: que tipo de terreno é o nosso coração? Que tipo de terreno é o nosso coração? A parábola da sementeira é a única que Jesus explica. As outras parábolas não são explicadas. A parábola da sementeira, Jesus explica. E parte duas realidades. De um lado, o nosso coração, e do outro lado, o coração de Jesus. É este o terreno para explicar a parábola. O nosso coração, muitas vezes, é um terreno que fica ao lado do caminho, um solo cheio de pedras, uma terra cheia de espinheiros, e também um terreno lavrado e bom. Portanto, Jesus fala-nos quatro tipos de terrenos: o caminho espinhado, aquela terra que fica ao lado do caminho, também não tem muita profundidade, e a terra no meio do mato, e a boa terra, a terra tratada com cuidado e com carinho. Para compreendermos esta parábola, temos que meditar qual é que é o tipo de terreno é que é o nosso coração. E a primeira é o terreno calcado. Calcado porquê? Para as forças do mal que arrebatam, espizinham o coração, não nos tornam livres, não nos deixam livres, não deixam que a palavra penetre. Nós estamos com ideias tão feitas, estamos de tal forma doutrinados, que não há palavra nenhuma que possa entrar no nosso coração. A palavra bate, mas vêm as aves do céu e levam-na depressa. Portanto, o nosso coração é um coração indiferente. Eu já disse ontem que quando se tira Deus de uma sociedade, quando se tira Deus de uma família, quando se tira Deus de qualquer lado, o primeiro valor a ser atacado é a liberdade, que é o que nós estamos a assistir actualmente. Tem governantes sem fé, governante sem... A primeiro valor é a liberdade. A liberdade, tu não tens liberdade para que a palavra entre. Tu só entra a palavra que nós governantes dissermos.
E, portanto, essas proibições todas à igreja, as proibições de tudo o que é diferente, e cada vez vai ser mais, cada vez vai ser mais. Terra de caminho, terra bem pisada, bem pactuada com aqueles cilindros. Nós temos hoje muita teoria, muitos projetos que são como aqueles cilindros que abatem a terra para a terra ficar plana nas estradas. É a técnica do cilindro. E temos que ter cuidado para isto. Portanto, temos que evitar que o nosso coração fique empedernido, fique de tal forma que não entra absolutamente nada. E hoje é o que se procura. Procura isto. Passou aquele cilindro das leis, das boas leis, das leis que os nossos governantes sabem que são boas para nós, porque só falam em liberdade, mas aquilo foi, passou o cilindro e não pode nada, dali não pode brotar nada. Depois temos o terreno pedregoso, é a imagem da pessoa que recebe os ensinamentos de Jesus com muita alegria. Muito entusiasmo. São exemplos de pessoas entusiasmadas com o serviço cristão, mas cuja animação dura pouco. Quando surgem as zombarias, quando surgem as perseguições, os sofrimentos, a alma que é inconstante abandona o caminho do Evangelho muito facilmente e tudo seca. Houve muito entusiasmo. Veio a semente, veio uma chuvinha, vê o sol, aquilo germinou tudo, mas não passou à avante. Depois temos o sol da terra cheia de espinheiros, de mato, matagal, silvas. É o caso das pessoas que recebem a palavra do Evangelho, mas depois abandonam o caminho cristão por causa das grandezas falsas do mundo, das seduções das riquezas. Aquele mato à nossa volta parece que é uma coisa bonita, que é bom, está próximo, portanto nós deixamos-nos seduzir, mas esse mato vai nos sufocar. Esse mato, que parece todo imponente, parece todo frondoso, esse mato, se não for retirado, a planta boa não dá fruto, não pode, fica sufocado. E é isto, no fundo, que nós temos na realidade. E depois temos o outro, o terreno bom, lavrado, cuidado, com muito carinho. É o símbolo do coração que escuta o Evangelho, procura compreendê-lo e, na prática da vida. É a alma que estuda a palavra do Senhor, percebendo que está neste mundo para aprender a verdade e o bem. E assim dá frutos de bondade e leva-se para Deus. Não se deixa distrair com a oponência das silvas muito vistosas. Elas crescem. O matagal cresce bem. Não se deixa seduzir. Abandona os seus vícios, os maus hábitos. Dedica-se à prática das virtudes, guardando a fé no coração, socorrendo carinhosamente os necessitados e sofredores, e busca os conselhos de Deus no Evangelho de Cristo. Pronto, estes três tipos de terreno, os quatro tipos de terreno, o caminho batido, muito plano, mas não germina nada. Não pode germinar nada, porque passou aquele cilindro, e passa o cilindro, e é por isso, um dos choques do mundo com a igreja é este. A pessoa tem que ser livre. Tem que o terreno tem que ser fértil, tem que ser cuidado. Por exemplo, hoje com as crianças e os jovens, há aí teorias, qualquer dia os pais não têm liberdade nenhuma. Os pais não vão ter liberdade para dizer qual é o bom caminho dos seus filhos. E nós temos tanto orgulho daquilo que os nossos pais nos ensinaram, a companhia, os gestos de amor. São coisas que nos fazem crescer. Não, isso não. Passa o cilindro,
Nós é que sabemos que isto é estrada boa. E aí que vai. E não vai, não dá nada. Não dá nada. E a parábola do Evangelho fala-nos isto tudo. Mas depois, se nós sairmos um bocadinho do caminho, há as facilidades. A semente cai no meio das pedras, das rochas. Oh, hoje a liberdade, hoje é tudo muito bonito. Mas não dá nada. Imaginai as pedras da droga, dos vícios. O que é que dá? Mas aquelas plantas germinam ali com toda a força. Mas não dá nada. Secam. É um desastre por aí, por todo o lado. E as soluções do mundo, os silvados, a oponência daquilo que parece bonito, mas as pessoas não sabem distinguir plantas boas de uma silva, de um matagal, que não produz nada. Ah, é muito bonito, é muito bonito. Mas não, é matagal. E depois temos então a proposta do terreno bom. Nós também, Santa Brígida, mãe de 8 filhos. Nós vamos ter no próximo domingo, o primeiro dia que o Papa Francisco instituiu, o Dia dos Avós, e vai-se celebrar pela Igreja toda, e não foi bem avisado, mas o Dia dos Avós era o dia 26, era na segunda-feira, mas o Papa pôs por tudo na Igreja no domingo. Darmos graças a Deus pela família e pelos nossos avós, que são tão importantes. A gente ouve começa-se a falar, crianças perderam ou os pais ou os avós. E agora na pandemia, e ainda não se sabe bem qual é que é a consequência da vida dessas crianças. E é importante que nos preparemos para o domingo que vem celebrarmos o Dia dos Avós. Santa Brígida teve 8 filhos. Um dos filhos é Santa Catarina da Suécia, também santa. É a mãe e a filha. Uma família tremendamente cristã. Um dos filhos, pelo menos um dos filhos, era frade num convento para onde a mãe depois foi quando enviou. E o exemplo desta grande santa, Santa Brígida, que em Roma, veio para Roma, nos últimos anos, 20 e tal anos, que viveu em Roma, cardeais, bispos, aproximavam-se dela para serem aconselhadas. Deixou 15 orações. Eu hoje, na oração da manhã, coloquei uma da oração sobre uma meditação que ela fez sobre o mistério de Jesus Cristo. É de Santa Brígida. Mas, sobretudo, nós olharmos para esta gente, os santos são pessoas que o seu mérito é nos dizerem que é possível viver o Evangelho na prática. Portanto, eles já provam que é possível. E o santo é uma pessoa como nós, mas, pelas escolhas, pelas opções que fizeram, está num lugar que pode interceder por nós. E Santa Brígida, mãe de 8 filhos, viúva e depois religiosa no fim da vida, quando enviuvou, tudo isso... É extraordinário. Ela e o marido tiveram a infelicidade de perderam um dos filhos jovens, e portanto dirigiram-se da Suécia a Santiago de Compostela numa peregrinação, e depois dessa viagem o marido adoeceu, e são as contrariedades da vida. E os santos viveram com força, com amor, com caridade, todos os acontecimentos bons e maus que a vida lhes deu. E o importante é fazer isso. Os santos são para nós um modelo, uma referência, que nos ajudam a olhar e a caminhar para Jesus Cristo.
Portanto, que Santa Brígida interceda por nós e nos ajude a meditar num que tipo de terreno é que somos, porque Santa Brígida procurou ser um terreno bom, fértil, um terreno próspero, um terreno que deu fruto e frutos à maneira de Deus. Seja louvado ao Senhor Jesus Cristo. Irmãos, ao celebrarmos a festa de Santa Brígida, nossa irmã na fé, no batismo e padroeira da Europa, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, dizendo: Deus, fonte de toda a santidade, ouvi-nos. Deus, fonte de toda a santidade, ouvi-nos. Por todas as nações e famílias da Europa, para que Santa Brígida lhes alcance a grande graça de abrirem de par em par as suas portas a Cristo, oremos. Deus, fonte de toda a santidade, ouvi-nos. Pelos responsáveis da Igreja e da política europeia, para que Santa Brígida lhes alcance a grande graça de buscarem com ardor a verdade e a paz de Deus, oremos. Deus, fonte de toda a santidade, ouvi-nos. Pelas mulheres que servem os outros dedicadamente, para que Santa Brígida lhes alcance a grande graça de viverem unidas à paixão do Salvador, e oremos. Deus, de toda a santidade, ouvi-nos. Pelas esposas que têm a alegria de serem mães, para que Santa Brígida lhes alcance a grande graça de fazerem dos seus lares pequenas igrejas domésticas, oremos. Deus, de toda a santidade, ouvi-nos. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, para que Santa Brígida nos alcance a grande graça de louvarmos com a nossa vida o Rei da Glória, oremos. Deus eterno e omnipotente, que nos chamaste a ser santos, humildemente vos pedimos que, com o auxílio de Santa Brígida, vivamos o mistério pascal do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Senhor, que levaste à plenitude os sacrifícios da antiga lei, no único sacrifício de Cristo, aceitai e santificai esta oblação dos vossos fiéis, como outrora abençoaste a oblação de Abel, e fazei que os dons oferecidos em vossa honra por cada um de nós sirvam para a salvação de todos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Pelo testemunho admirável dos santos,
aumentais e fortaleceis sempre a vossa Igreja e nos dais provas evidentes do vosso amor. O exemplo dos santos nos estimula, a sua intercessão nos ajuda a celebrar os mistérios da salvação. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitisse à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Maico Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, cujos nomes pronunciámos no início desta Eucaristia, que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Oremos. Senhor nosso Deus, que revelaste a Santa Brígida os segredos do céu, quando meditava a paixão do vosso Filho, fazei que também nós, depois de participarmos dos sofrimentos de Cristo, exultemos de alegria na revelação da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor seja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Desejo a todos boa noite e deem paz e que o Senhor vos acompanhe.